E eu me lembro aqui de uma história tão linda, que é a história de Marta e Maria. E me veio agora à mente as palavras de Jesus: Marta, Maria escolheu a melhor parte. E isso ficou na minha mente, ecoando na minha mente: Maria escolheu a melhor parte, a melhor parte. E qual é a melhor parte? É quando nós estamos em contato diariamente com Jesus, todo tempo, a todo momento. Você pode ter a oportunidade de poder ouvir o som da voz de Jesus te dando direção, te dando a orientação, o conselho, aquilo que você precisa está na palavra de Deus. E você pode buscar isso todos os dias. Não importa se você, num momento como esse que eu estou aqui agora caminhando, eu estou falando com Deus, eu estou ouvindo o som da sua voz, eu estou louvando o seu nome. Quando eu estou lendo a sua palavra, eu estou me alimentando, eu estou ouvindo o som da sua voz. Sabe aquele sentimento de você estar tão perto assim de Jesus, tão próximo, lançado aos seus pés? Não existe coisa mais maravilhosa. Você pode estar caminhando, você pode estar no seu trabalho, você pode estar no leito de um hospital, você pode estar vivendo a maior dificuldade da sua história, você pode estar num vale, mas Ele está contigo, Ele está presente. Ouça a sua voz, caminhe com Ele. Então não tem coisa melhor, sabe, do que estar lançado aos pés de Jesus, do que se render à sua vontade, à sua verdade, à sua palavra. A vontade de Deus, ela é boa, ela é perfeita, ela é agradável. Siga nisso, não desista. Faça a sua caminhada de vida caminhando aos pés de Jesus.